Betão e Jô na semifinal do torneio. Com a bola na boca. E agora o jogo vai matar descolando a bola. Bola, hein, que bicou, hein? É uma bola reta, né? Ah, você pega a filmagem. Ah, mas aí você não mandar, cara. É verdade, tá sendo filmado. Betão tem que jogar agora pra trancar a parada. Matou bonito, matou parando. Vai dar um prego. Não, não.